seja o que Deus quiser, aqui na terra onde for. Arruma uma garrafinha de água mineral vazia pra mim. Água mineral. Olha então aquele branquinho. Oi. Deixa lá, tá? Você vai levar depois? Vai guardar? Não, peraí, deixa a mamãe sentar ali. Deixa. Você teve malária já? Hepatite? O que você está receitando para ele, Maria Alice? Eu já até tratei dele de outra vez, sabe? Só que aí depois em decorrência, ele até melhorou. Eu receitei um remédio nosso, assim, que ele é antimalárico, que ele cura o fígado, o baço, toda essa Qual é? parte que É o antimalárico. É o antimalárico. E ele melhorou, só que aí depois ele ficou anêmico. E ele foi no hospital e deram sulfato ferroso para ele. Sulfato ferroso, esse farmácia, um remédio que combate a anemia, mas ataca muito o fígado. Aí ele piorou muito. Aí agora eu estou aqui. Entendi. Fortalecendo o fígado dele. É isso? Também tem muita ameba, né? O pessoal tá muita ameba. Aquela passa Tá? Estômago bravo, tá o fedegoso também. Prematuro de quanto tempo? 7 meses. Agora ele tá com 3 meses? Não tá os 3 meses completos ainda não. Tem 2 completos. E além dele ter nascido prematuro, ele nasceu, você falou que ele nasceu com problema no coração. No coração? Isso, que ele desmaia. O que você está dando, Maria Alice? Eu tô dando floral pra ele. Porque ele é muito nenenzinho, né? Eu tô dando floral com uma fórmula, que é a fórmula da infância, acrescida de um floral de cambraia. Que ele age na função cardíaca. Ah, é? E pro prematuro dele você tá deixando só o leite da mãe mesmo, né? É, e a fórmula da infância, que é uma fórmula tá. que potencializa o crescimento equilibrado da infância, né? São 9 flores. Tem cipó, tem várias coisas dentro. Não mexe não. Pra criança, a família toda, né? Agora esse coralzinho aqui você dá pra ele, dá só 2 gotinhas na boquinha. Dá assim, 2, 3 vezes no dia. Tá? De manhã, meio-dia, Gergelim. Isso, eu tenho Vocês plantam gergelim? Planto. Então, dá de gergelim. Dá o banho, faz isso muito pra ele, o banho de gergelim. É muito. Deixa eu ver. Olha ele rindo, ó. Ai, que lindo. Ele vai ficar bom. Deixa eu tirar uma foto da família toda, fica ali todo mundo sentado lá. Atenção.